coisa muito linda, maravilhosa. Aí trouxe os tapetes para vender, e redinha de boneca, que meu marido vai vender. Quanto é esse tapete aqui? Tapete custa R$20. R$20. O grande é 25, que é de botar na pia, embaixo da pia. Olha, é isso. Aí, isso aqui é quanto, essa redinha de boneca? Essa rede é R$10 a redinha aqui, rede de casal aqui, de R$10, é na promoção. De casal? Vim diretamente da capital do Ceará. Rede de casal. Pra vender redinha aqui, eu sou rei. Mostra aqui, mãe, esses tapetes aqui. Mostra o tapete assim na frente, bota o tapete na frente, mesmo lado, inventa pra gente aí. Faça que nem José de Arimatea, os de cavalo limitado, de Souza, vendedor e rede de casal. Ô, cabavão, olha os tapetes, viu? Tapete é só aqui, viu? Hoje aqui ninguém se deita na areia, não. Bota o tapete e de cima. Desenrolado. Isso aqui é 25. Toda coisa. A gente faz mais pra entrega, certo? Mas aí, vamos lá, se a gente vem. E vai andando por aí devagarzinho pra ficar assim. Na minha rede não, na minha rede não. Arrume outra rede pra dormir no chão. Olha. Olha, Maria. Vai começar, Maria. De mantê-lo, vai começar, Maria. Com Deus na frente e Maria aqui no chão vendendo redinha de boneca. Aleluia. Ô, glória. Glória a Deus. Olha aí, tapete aqui, olha. R$20 o tapete, R$20 aqui. R$20 na promoção. Thank you.